Você se lembra da primeira vez que viu um dinossauro? Na primeira vez que eu vi, foi como um milagre. A gente lê sobre eles nos livros, vê os ossos nos museus, mas não acredita realmente. Eles são como mitos. E aí a gente vê o primeiro vivo. É um dinossauro. Ela é tão bonita. Ah, ó, puxa, é assim que começa. Mas depois só tem correria e gritaria. O que John Hammond e Ingen fizeram no Parque dos Dinossauros foi criar monstros através da engenharia genética para um parque temático, nem mais, nem menos. Eu acho que devemos permitir que nossos magníficos e gloriosos dinossauros sejam eliminados, por mais que isso seja triste. Alteramos o curso da história natural. Quantas vezes o homem teve que ver as provas? Quantas vezes tem que ver na prática? Estamos causando nossa própria extinção. Passamos de todos os limites. E o nosso planeta tem sido, de maneiras fundamentais, poluído pela avareza e pela megalomania política. Agora o poder da genética foi libertado. E é claro, vai ser uma catástrofe. Esta mudança era inevitável desde que trouxemos o primeiro dinossauro de volta da extinção. Convencemos de que essa mudança repentina é algo que acontece fora da ordem natural das coisas, como uma batida de carro. Ou que está além de nosso controle, como uma doença fatal. Não concebemos a mudança repentina, radical e irracional como parte da própria existência. Mas eu posso garantir com absoluta certeza que é. Está acontecendo agora. Humanos e dinossauros agora vão ser obrigados a coexistir. Essas criaturas já estavam aqui antes de nós. E se não tivermos cuidado, vão estar aqui depois. Teremos que nos ajustar a novas ameaças que nem podemos imaginar. Entramos numa nova era. Bem-vindos ao mundo dos dinossauros.
com ar.